muito bom estar mais uma noite aqui com os irmãos, aqueles que estão aqui presentes no templo, aqueles também que nos acompanham online, aqueles que ainda não podem estar conosco aqui presencialmente. Muito bom estar podendo adorar o nosso Deus, meus irmãos. Muito bom esse momento de podermos estarmos retornando a poder nos reunir, estarmos juntos como corpo de Cristo. E acima de tudo, podemos estarmos no mesmo espírito, independente de onde nós estivermos, para adorar o nosso Deus, para adorar o nosso Salvador, aquele que morreu na cruz para pagar o preço dos nossos pecados, para pagar aquele preço que nós não poderíamos pagar, para nos dar a esperança, para dar sentido à nossa vida. Nós que estávamos mortos nos nossos pecados, hoje temos vida em Cristo Jesus. E por isso que nós estamos aqui, reunidos, para adorar esse Jesus. Eu quero convidar você a abrir sua Bíblia, onde você estiver, acompanhar comigo o texto das Escrituras, que está lá no Evangelho de Marcos, capítulo 8. Marcos 8, versículo 31. Você que está em casa, você que está aqui no templo também, abre sua Bíblia lá em Evangelho de Marcos, capítulo 8, versículo 31. Olha o que diz esse texto. Então, Jesus começou a lhes ensinar que era necessário que o Filho do Homem sofresse muitas coisas e fosse rejeitado pelos líderes do povo, pelos principais sacerdotes e pelos mestres da lei, seria morto, mas 3 dias depois ressuscitaria. Meus irmãos, esse é nosso Salvador. E isso nos dá esperança, sabe por quê? Porque tudo o que ele disse se cumpriu. Ele foi rejeitado, ele foi perseguido, ele foi morto e ele ressuscitou. E hoje ele está vivo. E porque ele está vivo, nós podemos hoje celebrar. Celebrar essa esperança viva que é Jesus, o nosso Salvador. Eu quero te convidar nesse momento a orar junto comigo, agradecer ao nosso Salvador, porque hoje nós temos esperança. Hoje nós podemos nos alegrar no nosso coração, independente do que está acontecendo aí fora, independente do que está acontecendo na sua vida, porque Jesus está vivo, porque o que ele disse se cumpriu, e tudo o que ele falou e ainda não se cumpriu, nós podemos ter a certeza que irá se cumprir. Eu te convido nesse momento a orar junto comigo. Se você puder curvar a sua cabeça e fechar os seus olhos, para que a sua mente se concentre exclusivamente nesse Deus, nesse Jesus. Deus Pai, obrigado. Obrigado porque o Senhor é fiel. Obrigado porque tudo o que o Senhor diz é verdade. Obrigado porque nós temos a esperança. Obrigado porque nós podemos confiar no Senhor. E obrigado porque a Tua palavra vai se cumprir, Deus. Obrigado porque hoje nós podemos ter a certeza que um dia estaremos com o Senhor. Obrigado porque o Senhor está vivo, Jesus. E porque o Senhor está vivo, nós podemos celebrar essa noite. Nós podemos cantar com alegria o Teu nome. Nós podemos anunciar às nações que o Senhor está vivo e que o Senhor é a esperança para esse mundo. Muito obrigado, Jesus. Obrigado porque o Senhor pagou naquela cruz o preço que nós não poderíamos pagar. Muito obrigado, Deus. Muito obrigado pelo privilégio que nós temos aqui de poder estarmos reunidos no templo hoje. Te agradeço por aqueles irmãos também que não puderam estar aqui no templo hoje, mas estão nas Tuas casas, com o coração alegres, Pai, por poder, de alguma maneira, estar no mesmo espírito, reunidos, Pai, celebrando essa esperança que é o Senhor.
Obrigado, Deus. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Boa noite, irmãos. Uma alegria estar com os irmãos aqui essa noite. Vamos nos colocar de pé para a gente cantar essa primeira música. Essa música que a gente vai estar cantando é uma música que normalmente a gente se cumprimenta, sabe? Foi muito difícil cantar, ensaiar ela sem pensar em todo mundo se abraçando. Mas a gente sabe que por enquanto a gente não pode, né? Mas a gente pode, enquanto a gente está cantando, estar olhando uns para os outros, expressando, né, no nosso olhar esse desejo de nós podermos estar mais próximos e com gratidão no coração de podermos estar aqui. E quem está em casa também está com pensamento aqui, porque com certeza nosso coração também está com vocês, apesar de vocês não estarem aqui essa noite. E que a gente possa se alegrar por essa oportunidade que Deus tem nos dado de estarmos aqui uns com os outros. Amém, irmãos? Bom estarmos aqui.
irmãos podem se assentar. Irmãos, esse é o nosso momento do culto, onde nós colocamos os nossos pedidos diante de Deus, onde nós clamamos como povo de Deus, como filhos dele, os nossos anseios, as nossas súplicas, as nossas angústias, aquilo que está no nosso íntimo, sabendo que ele nos ouve, sabendo que ele é nosso Pai, que ele cuida de nós, na certeza que ele vai nos responder, não de acordo com o nosso desejo, porque ainda bem que ele não responde exatamente aquilo que nós pedimos. Se ele respondesse exatamente aquilo que nós pedimos, nós talvez já tivéssemos sido destruídos, mas ele responde muito melhor, porque ele sabe exatamente daquilo que nós precisamos, e por isso nós podemos clamar a ele. Então, nesse momento, nós vamos colocar os nossos pedidos diante dele. Se em outros momentos nós pediríamos para os irmãos virem aqui à frente, mas nesse momento nós não faremos isso, por essa questão que nós estamos vivendo. Mas eu quero convidar, onde você estiver, seja aí na sua casa ou seja aqui no templo, que você feche o seu olho e coloque os seus pedidos diante do Senhor, que você coloque os seus anseios diante dele nesse momento, aquilo que está incomodando o seu coração, aquilo que você precisa colocar diante dele, aquilo que ele quer trabalhar no seu coração e que você ainda precisa confessar para ele, aquilo que na sua vida precisa ser mudado e você precisa pedir para que ele te ajude. Eu quero convidar você a fazer isso nesse momento. Aquela dificuldade que você quer interceder, aquele seu irmão que está passando por um problema, aquele teu familiar, aquele teu amigo que está passando por luta, que você quer interceder por ele, eu quero te convidar aí no seu íntimo, colocar diante do Senhor, porque ele te ouve. E nesse momento eu vou pedir para a Jéssica estar orando para a gente, colocando diante de Deus esses pedidos. Senhor Deus, ó Pai, eu te agradeço por essa oportunidade de estarmos adorando e louvando o Senhor mais uma vez. Eu te agradeço, ó Pai, pelo seu amor, pela sua graça, pela sua misericórdia com a nossa vida, Pai. Te agradeço pela vida de cada um dos meus irmãos aqui e também por aqueles que estão nos assistindo neste momento, que gostariam de estar conosco, Pai. Eu te agradeço porque o Senhor tem nos sustentado até aqui. Quando nós olhamos para trás e percebemos quanto tempo passou e tudo o que cada um de nós enfrentamos, porque só o Senhor sabe, ó Pai, nós podemos agradecer ao Senhor, ó Pai, porque a sua graça tem nos mantido, tem mantido a sua igreja. Eu te agradeço, ó Pai, porque o Senhor é soberano sobre a nossa vida. Eu te agradeço, Deus, porque se não fosse o Senhor nas nossas vidas, com certeza nós já teríamos sido destruídos. Mas nós podemos ter esperança que no meio de uma provação, o Senhor tem como objetivo fazer a nossa fé sair mais fortalecida e fazer com que nós pareçamos mais com Jesus Cristo. Eu gostaria de colocar, ó Pai, nas Tuas mãos os pedidos de cada um dos meus irmãos. O Senhor conhece o coração de cada um, conhece a necessidade, e eu gostaria que o Senhor estivesse olhando para cada um de nós, ó Pai, e fazendo com que nós possamos viver cada vez mais de acordo com a Sua Palavra, ó Pai. Porque aquele que ouve a Sua Palavra e pratica, ó Pai, é semelhante ao homem que constrói sua casa sobre a rocha. Independente da tempestade que vier sobre ela, ela não vai cair. E nós sabemos, ó Pai, que essa rocha é a Tua Palavra, ó Deus. Eu gostaria de colocar nas Tuas mãos, ó Pai, a vida de cada um dos meus irmãos, o nosso país, ó Deus, os nossos governantes, que o Senhor venha estar dando sabedoria, ó Pai, e que eles possam fazer tudo de acordo com a Tua vontade, ó Pai. É isso que eu te peço, ó Pai, e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Continuando, então, nós vamos cantar mais uma música. Os irmãos que sentirem o desejo podem estar se colocando de pé novamente. Nós vamos estar cantando a música
Nosso Deus é soberano. Eu acho que, não sei para os irmãos, mas uma coisa que realmente Deus trabalhou no meu coração durante essa quarentena foi a soberania dele, né? Porque tinha determinados momentos que parecia assim que estava tudo um caos. Falava, meu Deus, gente, será que... O que está acontecendo? Quando que isso vai acabar, né? Parecia que realmente Deus não estava no controle de todas as coisas. Como é importante a gente ler a palavra de Deus e fortalecer a nossa fé. E essa música, ela fala que nosso Deus é soberano e Ele reina antes da fundação do mundo. E do começo do mundo até o fim do mundo e durante toda a eternidade. O Senhor vai continuar reinando, amém, irmãos?
Como tu, nada vai me separar.
do presente, nenhuma criatura, lutas no futuro, nem a pandemia, nem mesmo a morte poderá nos separar do amor que está em Cristo Jesus. Não deixarei de te louvar, não deixarei. Nós louvamos a Deus pela vida da irmã Berenice, que um tempo atrás passou uma dificuldade com a sua voz e deixou a gente com o coração apertado, porque momentos assim fazem toda a diferença. E eu louvo a Deus pela sua vida, irmã Berenice, pela sua disposição, por permanecer e persistir fazendo o seu melhor para o Senhor. Louvado seja Deus. Boa noite a todos os irmãos que estão aqui conosco aqui no templo. Uma alegria muito grande rever cada um de vocês. Boa noite aos irmãos que estão também em casa assistindo por meio dos nossos canais. Todos vocês também sejam muito bem-vindos. E nós louvamos ao Senhor que hoje nos deu o privilégio de estar mais um dia próximo da sua volta, do seu retorno. Nós estamos um dia mais próximos do retorno do nosso Rei. Isso nos traz esperança e alegria. E hoje nós vamos meditar em Marcos capítulo 14, Evangelho de Marcos capítulo 14. Nós estamos chegando num momento crucial, por assim dizer, desse Evangelho. O Evangelho que vem apresentando quem é Jesus. E Ele é o Filho de Deus, Ele é o Rei, o Deus Todo-Poderoso. E é importante nós perguntarmos, sempre que quando nós abrimos os Evangelhos, por que que os evangelistas registraram essas histórias? Quando você lê o Evangelho de João, você percebe que muitas outras coisas foram vividas por Jesus, mas os evangelistas, eles foram seletivos. O Espírito Santo de Deus, ele determinou aquilo que os escritores deveriam registrar. Então nós temos que perguntar, qual é a importância disso? Qual é a diferença que isso faz? Nessa noite, irmãos queridos, nós vamos entrar numa história belíssima das Escrituras. Nós vamos perceber aqui que o mais belo gesto de amor sacrificial pelo Rei Jesus, demonstrado na unção de uma mulher, revela quem Ele é e o que Ele veio realizar por aqueles que nele devem crer. O mais belo gesto sacrificial pelo Rei Jesus, demonstrado na unção de uma mulher, revela quem Ele é e o que Ele veio realizar por aqueles que devem crer nele, eu e você. E é muito importante que você avalie o que você crê sobre Jesus Cristo. É muito importante que você se pergunte qual é a imagem, o entendimento que você tem de Jesus. Isso é fundamental. Muitas pessoas falam de Jesus, mas nem todas entendem Jesus como Ele merece, como Ele deve ser compreendido. Semana passada, o capítulo 13, Jesus tratou do seu sermão profético quanto ao fim de todas as coisas, especialmente a destruição de Jerusalém. No capítulo 12, ele terminou acusando os líderes religiosos da nação, denunciando os seus pecados. E agora, a partir dos capítulos 14 e 15, eles vão nos conduzir, ou vão nos apresentar os últimos dias da vida do Senhor que morreu por nós. Capítulo 14, capítulo 15, são os últimos dias de vida do Senhor Jesus Cristo diante da sua morte. E meus irmãos, a liderança judaica, ela estava num dilema com Jesus nesse momento. O irmão Bruno leu Marcos 8, 31, e Jesus ali revela como que seriam os últimos dias. E agora aqui no capítulo 14, depois de Jesus ter feito uma pausa entre o 12 e o 14, ele conta 13, né? Os últimos dias como serão, pelo menos uma parte disso.
E aqui nós voltamos no capítulo 14 com a liderança judaica num dilema, porque eles queriam matar Jesus, mas Jesus era muito popular. E como ele era tão popular, a opinião pública acabou que o protegeu em certa medida. O texto de hoje nos mostrará que Jesus, então, ele caminha seguramente para o seu sofrimento, que demonstra a sua autoridade como rei. Embora Jesus caminhe para a morte, meus irmãos, ele faz isso espontaneamente, e isso mostra o controle da situação. Ou seja, você vai ver que os líderes religiosos queriam matar Jesus, mas Jesus só foi morto pela sua autoridade. Jesus foi morto no seu tempo, da maneira como as escrituras prometeram, conforme o controle de Deus. Embora esses líderes queriam acabar, calar Jesus, isso só aconteceu diante da autoridade, do jeito que Deus havia dito que seria. Isso revela esse controle divino de Jesus sobre a situação, revela o seu senhorio e a sua realeza, e deve nos levar a pensar: por que foi assim? Por que ele se apresenta dessa forma? Como as pessoas enxergam a Jesus Cristo? Porque, queridos, a maneira como Jesus é visto por você muda a sua vida, ou não. Nesse processo, seus discípulos, eles serão reprovados por suas fraquezas. O evangelista Marcos é o que mais mostra a fraqueza dos discípulos, o que já nos deve lembrar que nós precisamos de Cristo. Nós precisamos depender da graça de Cristo para viver a vida que Ele propõe para nós. Porque distantes da dependência da graça de Cristo, nós falharemos. Nós vamos sucumbir. Então esse capítulo da vida de Jesus, ele não é uma tragédia na história, mas ele é uma demonstração do cumprimento das Escrituras, do plano eterno de Deus na história e do seu controle soberano dos eventos. Nós temos pelo menos 4 capítulos da história mundial, da história do mundo, que você e eu estamos envolvidos. Criação, quando Deus dá início ao seu plano terreno, onde ele nos mostra o nosso propósito, o que traz sentido à vida. Depois, o segundo capítulo é a queda, quando nós nos afastamos, nos revelamos, demos as costas para Deus, e então sofremos por conta disso, e todas as maldades do mundo são explicadas por causa da presença do pecado no coração humano. E agora nós estamos diante da conclusão do terceiro capítulo, a redenção. Jesus saiu do céu, veio habitar entre nós para completar o terceiro capítulo. E esse capítulo foi completo, e agora aqueles que creem em Jesus, aqueles que entendem quem é Jesus e se tornam seus filhos, desfrutam dessa restauração que só aguarda o quarto capítulo, a consumação. Por isso nós estamos um dia mais próximos do retorno do nosso rei, aguardando com esperança esse dia chegar, quando tudo voltará como foi no Éden, mas de uma forma muito maior, muito mais especial, que foi, que será o retorno de Deus aqui na terra. Então vamos olhar, meus irmãos, para Marcos capítulo 14, e vamos conhecer a história dessa mulher, vamos conhecer os últimos dias de Jesus. Aqui nós estamos na quarta-feira antecedente à morte de Jesus Cristo, e diz o texto: o rei agora ele está na mira dos seus algozes para ser morto. Faltavam apenas 2 dias, verso 1, para a Páscoa e para a festa dos pães sem fermento. Os chefes dos sacerdotes e os mestres da lei estavam procurando um meio de flagrar Jesus em algum erro e matá-lo. Mas diziam: não durante a festa, para que não haja tumulto entre o povo. 2 dias para a Páscoa e a festa dos pães sem fermento, uma ocasião para a morte do Cordeiro de Deus. Irmãos, essas duas festas, elas são festas que são iniciadas, criadas no Êxodo. Pouco tempo antes do povo do Egito ser liberto das garras da maldade egípcia. Naquela noite, quando os primogênitos foram mortos, Deus mandou o povo celebrar a Páscoa. Colocar o sangue nos umbrais das portas,
O anjo da morte veio e matou todos os primogênitos do Egito, menos do povo de Israel. No outro dia, na sequência, eles tiveram que amassar a massa do pão sem fermento para assar rapidamente e sair correndo, porque era hora de sair de Israel. Então essas duas festas, elas são centrais na história de Israel e elas são fundamentais para a nossa fé, porque elas são um paralelo com a realidade da nossa espiritualidade. Porque se lá no Egito iniciou essa ideia, essa necessidade de um libertador, de uma libertação, agora nós estamos diante da verdadeira libertação, que é marcada pela vida de Jesus Cristo. Essa era uma época, por conta dessas duas festas, onde Jerusalém estava muito bem frequentada por peregrinos que vinham comemorar essas festas, que praticamente era uma festa só. E é interessante lembrar que o sentido da festa da Páscoa e dos pães sem fermento, como vimos aqui, é o sentido de libertação. E nós estávamos aqui acompanhando a narrativa, próximos da maior libertação que o mundo necessitara. Os chefes, os sacerdotes e os mestres da lei estão à procura de Jesus para encontrar uma oportunidade para matá-lo. Mas a estratégia seria não na festa, porque isso poderia criar um distúrbio tão grande que eles poderiam perder a oportunidade. Eles estavam procurando uma oportunidade para fazer as coisas de formas escusas, de formas escondidas. E foi isso que aconteceu, e nós vamos ver nos próximos textos na sequência, porque o julgamento de Jesus foi um julgamento ilegal. Mas agora dos versículos 3 a 9, acontece uma coisa muito interessante, queridos. E é interessante que três evangelistas registraram isso: Mateus, Marcos e João. Lucas passa de raspão nessa parte aqui. Mas aqui nós percebemos então que o rei, ele é ungido por uma mulher para ser morto. Que coisa! Ele é ungido por uma mulher para ser morto. O versículo 3 diz a história: estando Jesus em Betânia, uma cidade muito próxima de Jerusalém, onde Jesus retornava todos os dias, quando ele ia a Jerusalém no templo, depois no finalzinho ele retornava a Betânia, ele descansava em Betânia. Então ali em Betânia o texto diz: reclinado à mesa na casa de um homem conhecido como Simão o leproso. Aqui nós já temos mais uma quebra de paradigma: Jesus estava cerimonialmente impuro, porque ele estava na casa de um homem que era considerado impuro dentro da lei de Israel. Então ele estava correndo um risco aqui de ser mal visto pelos religiosos. Mas nós estamos falando aqui do Senhor dos Senhores. Nós estamos falando aqui do Rei dos Reis, do Deus Todo-Poderoso, que tem autoridade sobre todas as coisas, inclusive sobre a sua palavra. E ele está ali com esse homem, Simão leproso. Aproximou-se dele certa mulher com um frasco de alabastro. Alabastro é algo parecido com gesso e mármore. É uma liga que faz um vaso caríssimo, extremamente importante para a época. E ela chega com esse tipo de vaso, contendo um perfume muito caro, feito de nardo puro. E nardo é encontrado nas montanhas do Himalaia, no Nepal, que você já ouviu falar, lá onde tem as maiores montanhas do mundo, uma folhagem rasteira, onde se encontra esse tipo de fragrância muito especial e muito cara. Ao que tudo indica, essa mulher aqui com esse vaso tinha esse tipo de perfume porque possivelmente fosse uma herança de família, porque era algo extremamente caro. Você vai ver na sequência do texto aqueles que não concordaram com a atitude dessa mulher disseram que esse perfume poderia ter sido vendido por 300 denários, que é o equivalente a um ano de trabalho de um trabalhador braçal. Imagina, um ano de serviço era o custo desse perfume. E aí o texto continua no final do versículo 3: ela quebrou o frasco e derramou o perfume sobre a cabeça de Jesus. O evangelista Mateus vai dizer que também ela jogou sobre os pés de Jesus e enxugou com os próprios cabelos, ou seja, todo ele foi ungido. Aqui é muito interessante perguntar: por que o evangelista registrou isso para a nossa leitura? Em primeiro lugar, ele registrou isso para os romanos, porque o livro foi escrito para os romanos. O que é que ele queria mostrar? Ele queria dizer que do jeito que o Antigo Testamento falara que Jesus viria ao mundo, assim aconteceu. Jesus seria ungido para ser sepultado. Jesus seria ungido
como também um reconhecimento do seu reinado, da sua realeza. Sendo este um perfume caríssimo, ele era utilizado, como até hoje, se você procurar no Mercado Livre, você vai perceber lá, o nardo, ele é vendido com algumas mililitros, né, bem pouquinho, muito caro esse perfume. Essa é a essência. Ele tem também um sentido terapêutico para a pessoa que recebe. Ele traz uma tranquilidade ao corpo. E ele também é reconhecido como um tipo de perfume, de essência, que é colocado, que é derramado sobre grandes autoridades. Nós vemos essa mesma postura sendo feita pelas mulheres quando Jesus Cristo foi crucificado e morto. Elas foram levar especiarias para derramar no corpo de Jesus. Nós vemos também o discípulo escondido, né, José de Arimateia e Nicodemas, quando pediram o corpo de Jesus para Pôncio Pilatos, eles também colocaram algumas essências, uma delas era essa aqui, reconhecer Jesus Cristo como o rei de fato, porque a quantidade que foi utilizada tanto por eles quanto por essa mulher era uma quantidade muito grande. Ela quebra todo o frasco e derrama completamente sobre Jesus Cristo, o que mostra que na mente dela ela está adorando aquele que está diante dela ali, ela está reconhecendo quem é aquele Deus. Por isso, a maneira como você enxerga Jesus Cristo altera completamente a sua vida. Daí a gente pode começar a questionar a nossa fé. Porque a maneira como eu reajo diante de Jesus hoje, no meu tempo, na minha época, é uma boa evidência do tipo de relacionamento, da qualidade da minha amizade, da minha devoção que desenvolvo com Jesus Cristo. Se essa mulher esteve disposta a gastar a sua herança, se ela esteve disposta a gastar um perfume muito especial que custou um ano de trabalho, ela está nos mostrando que, pela sua atitude, como deve ser a nossa reação diante de Jesus. E aí nós percebemos, meus irmãos, que a reação dos presentes diante do feito da mulher foi de indignação. Olha só o versículo 4. Alguns dos presentes começaram a dizer uns aos outros indignados. Os evangelistas concordam que foi Judas e os demais discípulos que ficaram indignados com a atitude da mulher. Por que este desperdício de perfume? Ele poderia ser vendido por 300 denários e o dinheiro ser dado aos pobres. E a repreendiam severamente. Segunda questão aqui que nós percebemos, que Jesus estava na casa de um homem puro e Jesus estava sendo ungido por uma mulher. Grandes desafios para a cultura da época. Não para a cultura divina, mas para a cultura da época era um grande desafio. E esses homens que andaram com Jesus, você vai perceber isso, se você anotar na sua Bíblia, os capítulos 14 e 15, você vai perceber que as falhas dos discípulos é uma após a outra. Eles são reprovados em todos os testes. Isso tem que chamar a nossa atenção. Porque nós não podemos levar a nossa vida cristã com leviandade, sem analisar como estamos diante de Deus diariamente. Todos os dias precisamos olhar no espelho da palavra de Deus, na atuação do Santo Espírito de Deus, para avaliar como anda a nossa caminhada diante de Deus. E isso pode ser visto com o nosso desempenho, com o nosso dinheiro, com o nosso tempo que nós doamos para o serviço do Senhor, com aquilo que nós planejamos, com os nossos passeios, com os nossos lazeres, com a nossa administração do nosso tempo. Tudo que envolve a vida humana precisa de alguma forma mostrar Cristo, honrar a Cristo. Essa mulher honrou a Cristo, pagou o preço e mesmo assim ela foi mal vista. Os homens, os discípulos ficaram indignados com um gesto de adoração, porque eles não entenderam o que estava acontecendo ali, porque eles ainda estavam confusos sobre Jesus, faltava-lhes ainda um quebrantamento no coração. Mas Jesus reage, verso 6, deixem-na em paz, disse Jesus, por que a estão perturbando? Ela praticou uma boa ação para comigo. Aqui essa expressão de Jesus, uma boa ação, não é qualquer coisa. Ele está falando isso sobre ela de um ponto de vista judaico. Ele está dizendo, essa mulher fez um grande gesto que deve ser reconhecido pela nação. O que é evidente
de alguém que está com o coração transformado, o que é evidente de alguém que se aproximou de Jesus em verdadeira fé. E Jesus continua no versículo 7. A razão dele é: pois os pobres vocês sempre terão com vocês e poderão ajudá-los sempre que o desejarem. Ou seja, Jesus não está negando que nós, como igreja, temos uma missão com os pobres. Mas ele está dizendo: não é esse o momento para isso. Vai ter um momento certo para vocês cuidarem dos pobres. Mas agora é o momento de reconhecer quem é Jesus. Se você guardar o dedo aí nesses versículos e for comigo lá para o capítulo 1 do Evangelho de Marcos, volte comigo para Marcos capítulo 1, versículo 14. Marcos capítulo 1, versículo 14. Logo depois da prisão de João Batista, inicia-se uma outra fase no ministério do Senhor Jesus Cristo. Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo 14, diz assim: depois que João foi preso, Jesus foi para a Galiléia, proclamando o quê? As boas novas de Deus, as boas notícias. O capítulo 3 da grande história de Deus, a redenção, a grande necessidade da humanidade. Nós estamos diante de uma época de política, as pessoas estão querendo conquistar o seu voto com propostas, com promessas, com melhorias. A gente já está cansado dessa história, mundo vai, mundo vem, é a mesma coisa. E as pessoas têm, principalmente aqui no Brasil, aquela síndrome do Messias no Brasil, de que o político vai resolver os seus problemas, do que o político vai se preocupar com você, quando na verdade a única solução para a existência da raça humana é a salvação em Jesus Cristo. É o perdão dos seus pecados que pode transformar um homem mau num homem bom, uma mulher insubmissa numa mulher temente ao Senhor, num mau trabalhador num exemplar trabalhador, num um adolescente desobediente num adolescente agora que honra os seus pais. Só Jesus pode mudar a vida de alguém. E ele diz: o tempo é chegado, verso 15, dizia ele, o reino de Deus está próximo. Qual é a postura? Arrependam-se e creiam nas boas novas. Meus irmãos, a psicologia não é capaz de transformar o coração humano. A filosofia não é capaz de explicar o problema da humanidade. A medicina cura o corpo, mas não consegue curar a alma, não consegue salvar da morte. Os políticos propõem, mas não conseguem transformar a nossa sociedade. A polícia tenta nos proteger, mas a gente percebe que é insuficiente, eles não dão conta de tanta demanda. Só um Deus pode resolver as nossas necessidades, como Jesus Cristo. E essa mulher está reconhecendo quem é Jesus. Essa mulher o adora. Essa mulher reconhece. E Jesus a defende. Final do versículo 7, lá do capítulo 14 agora. Diz assim: mas a mim vocês nem sempre terão. Irmãos, se aqueles 12 soubessem com quem eles estavam, meus amados irmãos, eles não iam deixar Jesus escapar por nada. Imagine você que espera conhecer a Jesus em carne e osso um dia, como eu, estando na presença de Jesus 3 anos e meio, no maior e melhor seminário teológico do mundo, o Seminário de Cristo, e esses homens aqui não estão prestando atenção em quem é Jesus que está diante deles. Mas graças a Deus que Deus humilha a humanidade. Uma mulher insignificante na cultura mostra a espiritualidade verdadeira. E mais, verso 8, ela fez o que pôde, ou seja, ela fez tudo, ela agiu de modo sacrificial, derramou perfume em meu corpo antecipadamente, preparando-o para o sepultamento. Ela é aquela que entendeu o que o Bruno leu em Marcos capítulo 8, versículo 31. Era necessário que o Filho do Homem fosse rejeitado, perseguido, abandonado e morto, e no terceiro dia ressuscitasse. Ela estava sintonizada com o plano de Deus. Por isso, toda a sua vida, irmãos, vida de mulher naquela época não era fácil. Hoje também não é, mas naquela época era mais difícil. Com tantas limitações e dificuldades que aquela mulher estava experimentando ali, imagina os olhares, os homens todos olhando para ela dizendo: você, por quê? O que você está fazendo aqui? E ela
com humildade, com discrição, com sabedoria, Jesus diz que ela o preparou para a morte. Ela, com esse gesto, ela disse: sim, Senhor, eu sei quem tu és e o que o Senhor vai fazer, e eu estou na sua dependência. Verso 9: eu lhes asseguro, palavras do Senhor, que onde quer que o evangelho for anunciado em todo o mundo, também o que ela fez será contado em sua memória. Irmãos, olha que registro, palavra do Mestre, do Senhor dos Senhores, dizendo: nunca vamos esquecer o que essa mulher fez. A reação do Senhor Jesus mostra o valor daquela ação e a centralidade da sua pessoa na vida daquela mulher. O Senhor Jesus deu o devido destaque à ação daquela mulher. Mas para contrastar essa postura, os dois últimos versículos dessa noite nos mostram que o rei, além de estar na mira dos seus algozes e de ser ungido por uma mulher, sendo reconhecido como Messias, o prometido, ele também é alvo de um conluio entre um discípulo traidor e os líderes religiosos. Como o texto começa, ele termina. Veja os versículos 10 e 11. Então Judas Iscariotes, um dos 12, dirigiu-se aos chefes dos sacerdotes a fim de lhes entregar Jesus. A proposta muito os alegrou. Lhe prometeram dinheiro. Assim ele procurava uma oportunidade para entregá-lo. Irmãos, se você depois estudar os outros evangelhos, você vai descobrir que provavelmente mais ou menos o valor que Jesus Cristo foi pago para Judas entregá-lo, em torno de 120 denários, não dá a metade do que custou o perfume da mulher. E aqui Judas assume a sua posição de traidor, conforme as escrituras, e entra em negociação com os interessados em calar a Jesus, o rei dos reis. Tristemente, para algumas pessoas do nosso tempo, Jesus tem sido uma moeda de troca. Jesus tem sido uma moeda para negociar a sua fé. Que lições nós podemos notabilizar aqui nessa noite, meus irmãos? Em primeiro lugar, a unção de Jesus pela mulher revela a sua incumbência messiânica. Ele veio para morrer. Os líderes queriam matar Jesus, mas a morte de Jesus só vai acontecer no tempo de Deus, do jeito de Deus, sob a autoridade de Deus. Ou seja, Ele é Senhor, Ele é o Todo-Poderoso. Ele veio para morrer, mas será do jeito dEle, será no tempo dEle. Ninguém vai adiantar esse processo. Mas Ele veio morrer por causa de mim e de você. Ele veio para mudar a sua vida. Ele veio para transformar o seu ser. Segunda lição que nós notabilizamos aqui nesse trecho que nós observamos nessa noite aqui: o fracasso espiritual é uma realidade e ao mesmo tempo um perigo e um alerta. Irmãos, homens que andaram com Jesus 3 anos e meio fracassaram. Alguns não eram deles, como Judas. Os outros que eram, fracassaram todos. Você vai ver nos próximos capítulos, nos próximos trechos do capítulo 14 e 15, como falharam até o ponto mais alto na vida de Pedro, que provavelmente foi o grande influenciador de Marcos para ser escrito esse evangelho. Pedro negou Jesus 3 vezes. Isso aqui é um espelho do coração do cristão. O cristão que não está atento à sua vida espiritual pode fracassar como os discípulos fracassaram. Nós não estamos falando de perder salvação. O crente verdadeiro, salvo pelo Senhor Jesus, não perde a salvação, mas a salvação que nós ganhamos não é nem metade da história. Nós muitas vezes tornamos a salvação um fim em si mesmo, e não é. Porque se você entender de verdade quem é Jesus, descobrirá que a salvação, ela é só o trampolim para você entrar no mar do discipulado e nadar de braçada para ser transformado por Jesus nessa vida aqui e agora. E quanto mais você se dedicar nessa vida de discipulado, melhor você preparará o seu tempo no céu. O céu já está garantido para os salvos, para os arrependidos, mas você pode chegar muito melhor no céu. Esse contraste entre a mulher devota e o discípulo desertor que nós vimos aqui, e os demais,
que falharam, nos lembra de nós guardarmos o nosso coração, meus irmãos, em meio ao discipulado. Queridos, nunca ficou tão evidente nessa pandemia que nós estamos passando como a nossa fé foi testada, como a nossa fé foi trabalhada. Há pessoas que eu ouço dizendo o seguinte: pastor, a minha fé está fortalecida. Eu louvo a Deus por essas pessoas. Mas há outras pessoas que a pandemia dominou o coração. E eu não quero entrar aqui num debate psicológico, eu não preciso fazer isso, a palavra de Deus é suficiente. Mas, irmãos, como pastor, às vezes eu me entristeço que alguns crentes conseguiram usar 8 meses de isolamento para desperdiçar o seu tempo com Deus. Desperdiçaram o seu tempo com Deus. Não estão preparados. A atitude devotada da mulher foi o grande destaque dessa passagem, apontando para como nós devemos nos comportar diante do Rei. Adoração total, quebrantamento, mudança de vida. E a marca do verdadeiro discípulo é visto na vida dessa mulher, que é um amor sacrificial. Ela foi e entregou tudo. Uma mulher, naquela ocasião, ela era totalmente dependente dessa herança, desse perfume, e ela entrega tudo nas mãos de Deus, sem temer o futuro, sem temer o que seria de sua vida, porque ela se entrega de corpo e alma diante daquele ao qual ela reconhece como Deus Todo-Poderoso. Porque o mais belo gesto de amor sacrificial pelo Rei Jesus, demonstrado na unção de uma mulher, revela quem ele é e o que ele veio fazer por aqueles que nele devem crer. Qual é a nossa atitude? Nós devemos sair aqui nessa noite com o coração determinado a mudar o nosso caminhar, a olhar para uma semana de oportunidades, a se aproximar em oração nesse Deus, a abrir a Bíblia e rever o que nós já conhecemos e analisar como anda o nosso coração, se nós temos pessoas debaixo da nossa autoridade, ou seja, se somos pais, devemos verificar o coração dos nossos filhos. Se somos filhos, devemos verificar como está a nossa postura diante de Deus e nossa postura diante dos nossos pais. Porque o Senhor veio pregar as boas novas, e qual é a nossa postura? Se formos obedientes, arrependei-vos e crede nas boas novas. Arrepender e crer salva um pecador, mas coloca ele numa nova vida de discipulado, de transformação, de mudança de vida. Irmãos, vamos aprender com essa mulher que deu tudo porque entendeu quem era Jesus. Você já entendeu quem é Jesus? Se você já entendeu quem é Jesus, se dedique a desenvolver o seu relacionamento com Ele, a se tornar um cristão mais participativo, mais interessado, a aprender a fazer uma separação muito clara do perigo de nós separarmos o mundo. Nós muitas vezes colocamos o mundo em 2 patamares, o meu mundo na igreja, o meu mundo espiritual e o meu mundo secular. E como o culto parou por 8 meses presencial, alguns pararam também o seu relacionamento com Deus por 8 meses. E agora, para voltar, estão igual aqueles carros antigos que tem que virar a manivela para ver se pega no tranco. Só que alguns vão descobrir que nunca tiveram um relacionamento com Deus. Nunca tiveram um relacionamento com Deus. Mas eu espero que não seja com você que está me assistindo, com os irmãos que estão aqui nessa noite, porque nós estamos um dia mais próximos do retorno do nosso Rei. E nossa atitude tem que ser evitar os erros que as Escrituras nos registraram como dos discípulos, para que a gente não caia nos mesmos erros. Você percebeu? É possível estar do lado de Jesus e ser reprovado. É possível estar do lado de Jesus e não estar cumprindo a vontade do Senhor da maneira como ele espera ou como ele merece. Essa mulher nos ensina como adorar o Senhor. Vamos orar nesse momento. Vamos lembrar da irmã Maria, também do nosso querido irmão Gildo. Passou mal esses dias, está controlada, mas precisa das nossas orações. Vamos lembrar de sua vida. Senhor bendito, nós louvamos ao Senhor por esta mulher que seu nome, sua história foi gravada nas Escrituras, para nos ensinar como nós devemos nos comportar diante do Senhor. E esse comportamento só é possível por uma transformação de dentro para fora. Não é possível representá-lo
mas é necessário vivê-lo. Ah, Deus, aquece a fé dos meus irmãos. Coloca de novo um desejo, um anseio profundo por buscar o Senhor, por ser quebrantado, por ser obediente, por ser humilde, por ser sincero, por ansiar a tua palavra em conhecê-la e aplicá-la no seu dia a dia, Deus, sendo transformado na família, no trabalho, no trânsito, onde quer que o Senhor nos conduza. Deus, dá-nos uma semana de bênçãos, mas sobretudo uma semana de relacionamento profundo com o Senhor. Seja com a nossa irmã Maria, com o nosso irmão Gildo, guardando e protegendo a vida deles, Pai de amor. Já nessa idade que estão, que o Senhor continue os acompanhando e fazendo perceptível a sua presença, como fez com os discípulos e com essa mulher. Que o Senhor quebrante os nossos corações e que a compreensão de quem é o Senhor possa produzir transformação e mudança de vida em nós. Em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe, uma excelente semana em nome de Jesus. Meus irmãos, nós estamos chegando ao final do nosso culto. Só tenho um aviso: a partir de amanhã, o link para as inscrições do nosso próximo culto já estará disponível. Então, não deixe de fazer. Eu contei aqui hoje, nós já temos 40 pessoas aqui. Quantas vagas são disponíveis, pastor? 40 fora a equipe de culto. Então, a coisa está começando a ficar um pouquinho apertada. Então, não deixe de fazer a sua inscrição para o culto. Nós estamos incentivando os irmãos. Então, a partir de amanhã já estará disponível, ok? Então, ela vai estar no grupo nosso do WhatsApp, IBR Comunicações, ok? Então você entra lá, faça a sua inscrição e participe, irmãos. Nós estamos incentivando. Se você tem condições físicas, não está nos grupos de riscos, nós aconselhamos que você participe, ok? Nós teremos nossos avisos no final. Que você tenha uma ótima semana. Deus os abençoe. Quarta-feira nós teremos nosso culto online. Domingo pela manhã, também o culto online EBD. E domingo à noite, o culto online também presencial. Uma ótima semana a todos. Depois nós vamos fazer... Vamos aos avisos da semana. Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária, diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp. 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!